Olá, boa tarde a todos. É um prazer estar falando com vocês a partir daqui de São Paulo dessa vez, né? Sou do nosso curso de formação de conselheiros e conselheiras de embaixadores do Rei, organizado pelo Departamento Niteróiense no estado do Rio de Janeiro e com abrangência nacional. Eu me chamo Levi Freitas de Lemos. Sou secretário do Departamento Convencional Fluminense e estou cooperando na organização desse curso, que eu acredito que vai ser muita bênção para as nossas vidas. Tem sido muita bênção para a minha vida, para a vida de toda a galera que está organizando. E eu acredito que você, aluno, você, aluna, também será abençoada e abençoado com tudo que vocês irão aprender aqui, né, nesse curso, que foi preparado com muito carinho, foi preparado com muita dedicação, está sendo organizado com muita dedicação, né? Enquanto você está aí de casa participando, e você que vai escutar e vai assistir depois, tem uma galera por trás, tem pessoas de vários estados que estão ajudando na transmissão dessa live, em particular o Alexandre, que está lá em Belo Horizonte, que participou também de um dos nossos cursos e acabou fazendo parte da equipe. Nós temos uma equipe muito grande envolvida e temos professores também que fazem parte do Brasil inteiro, que vão dar aula de forma online e alguns professores que vão dar aula no semipresencial, que será transmitido online. O semipresencial será na nossa igreja parceira, a primeira igreja batista do Ingá, em Niterói. Nós vamos orar neste momento, pedindo a bênção do Senhor e que tudo venha a ser dirigido pelo Pai. Querido Deus, muito obrigado, Pai, por este dia. Muito obrigado, Deus, porque o Senhor nos preparou para estarmos aqui, Deus, aprendendo mais da Tua palavra, podendo desenvolver um trabalho de qualidade, de formação de conselheiros e conselheiras, de embaixadores do Rei. Que essa organização, Senhor, venha a ser sempre ampliada e abençoada para que outras pessoas venham ser alcançadas pelo Senhor. Deus, muito obrigado por essa oportunidade, Pai, de estarmos sendo usados por Ti. Usa-nos, Deus, para o louvor do Teu nome, para o engrandecimento, Senhor, para o crescimento do Teu reino, Deus. Que o Senhor seja exaltado em todo o tempo. Muito, muito obrigado, Senhor, pelo teu cuidado. Muito obrigado, meu Deus, pela tecnologia que hoje tem diminuído as distâncias. Hoje nós temos estudantes inscritos do Brasil inteiro e já tivemos cursos que teve alunos do exterior participando. E tem sido uma bênção, Deus, essa ferramenta para o crescimento do teu reino. Nos ajude, ó Deus, a estarmos no centro da tua vontade. Abençoe a todos que estão participando, Deus, neste momento dessa aula inaugural e das aulas que acontecerão nesse curso. Que o Senhor seja exaltado em todo o tempo. Em nome de Jesus, amém. Após essa oração e após essa palavra inicial, nós vamos assistir alguns vídeos. Na sequência será o hino firmando propósitos com o Victor Daniel, da Igreja Batista Barro Preto, que fica em Belo Horizonte, uma fala do presidente da Associação de Niterói, pastor Alessandro Leite, uma reflexão bíblica pelo pastor Edmar Guimarães, da Primeira Igreja Batista do Ingá, que é a igreja local que vai nos receber em julho, na aula presencial. Na sequência, teremos Tira Dúvidas, então você pode mandar suas dúvidas aqui pelo chat no YouTube. E o sorteio, tá bom? Eu vou mandar um link aqui no chat para você se inscrever no sorteio. E mesmo que você não estiver matriculado, você pode participar também. Que Deus te abençoe.
Alô aí o pessoal aí que está fazendo o curso de formação de conselheiro de embaixador do rei. E quem está falando é o pastor Alessandro Leite. Quero contar aqui, resumindo em poucas palavras, motivá-los a trabalhar no reino, a trabalhar na obra de Deus, motivá-los a trabalhar com os meninos, né? Esses meninos aí de 9 a 17 anos, né? Falar da minha experiência como embaixador do rei, né? Falar sobre a minha experiência como conselheiro, falar sobre a minha experiência como subcoordenador do trabalho de embaixadores do rei no Brasil, no DENAER, com o nosso querido pastor, nosso querido irmão conselheiro Paulo de Azevedo, né? Dizer agora da minha alegria de ter o Fabiano Lessa como nosso coordenador nacional do DENAER, do Departamento Nacional dos Embaixadores do Rei, né? Dizendo que o Fabiano, naquela época, como líder de embaixador do rei, e hoje aí como coordenador. Dizer que foi muito bom, né, o trabalho, né? Foram vários acampamentos de verão, né? Misael Gomes, Davi lá de Nova Iguaçu, né? O próprio pastor Alvin Reto, o trabalho lá por muitos acampamentos de verão, o trabalho nas Olimpíadas, né? O trabalho dos embaixadores do rei, um trabalho bom, maravilhoso. Eu não tenho nem palavras, fico até emocionado aqui. Eu não tenho como palavras expressar, né? Dizendo que você está fazendo um ótimo curso de formação. E também dizer do meu apoio, do meu engajamento, né, com o Douglas aí à frente, né, do nosso departamento. Dizer que a ABN está à disposição dos ERs, né? Dizer aí que a Fernanda, né, a nossa grande incentivadora aí, fazendo esse link, né? Nós estamos aqui numa reunião dos pastores, mas falar aqui quantos foram embaixadores do rei, vai falar que mais de 50% foram embaixadores do rei, né? E 30, 40% foram conselheiros de embaixador do rei. Então, meu abraço, e dizer que uma vez embaixador, sempre embaixador do rei. Urra! Brasil, Jesus abençoando a todos nós nesse dia aí. Embaixadores, conselheiros, fique firme nesse propósito, não desista, seja um líder. Que Deus abençoe aí você, essa é a minha palavra, em nome de Jesus. Portanto, meus amados irmãos, sede firmes e constantes, sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que o vosso trabalho não é vão no Senhor. Quero trazer essa palavra especial para o coração de todos vocês que hoje aqui chegam para participar desse momento muito especial de treinamento de líderes, de embaixadores do rei. Que importante missão, que grande tarefa. Ah, que oportunidade extraordinária que Deus coloca nas suas mãos. Preciosa oportunidade. Treinadores de embaixadores. Líderes de embaixadores. Conselheiros de embaixadores do rei. Daqueles que representam o reino de Cristo, daqueles que vão representar o reino de Cristo, a corte do rei Jesus, em outros lugares, diante de outros senhores, diante de outras pessoas. Que oportunidade extraordinária que nós temos aqui de falar a vocês neste momento. Eu gostaria então de deixar essa palavra com vocês, de 1 Coríntios capítulo 15, verso 58. Portanto, meus amados irmãos, sejam firmes, sejam constantes, sejam abundantes na obra do Senhor, sabendo que o vosso trabalho não é vão, nunca foi vão, nunca será vão no Senhor. Eu gostaria de falar com vocês nessa oportunidade, quando vocês chegam
para buscar conhecimento, para buscar ferramentas, para buscar ânimo, para buscar um renovo. Eu gostaria de deixar com vocês aqui algumas palavras de encorajamento, algumas palavras de motivação, para que vocês permaneçam firmes no propósito que os trouxeram aqui neste dia, e que fazem de vocês verdadeiros vencedores, porque em Cristo nós já somos mais do que vencedores nesse propósito, nessa caminhada, nesse sonho que Ele tem colocado já nos nossos corações, nos seus corações. E como nós somos mais do que vencedores? Que marcas são essas que nós trazemos na nossa vida quando nós abraçamos essa carreira? Primeira delas, a primeira marca que nós precisamos trazer, que nós temos que trazer, e que o texto de Paulo, em 1 Coríntios capítulo 15, verso 58, nos encoraja, nos mostra, nos sinaliza, é que estejamos focados nas nossas metas, que nós permaneçamos focados nas nossas metas, no nosso propósito, naquilo que desejamos alcançar, naquilo que nos trouxe até este lugar, nessa oportunidade, nesse dia, que nos trouxe a esse treinamento, nessa oportunidade. Sede constantes, é o que Paulo está dizendo em 1 Coríntios capítulo 15, 58, sede constantes. Ser constante é ter um ânimo inalterado, não desistir fácil, é ter a capacidade de estar sempre pronto para enfrentar os desafios da vida quando esses desafios aparecem, quando os desafios chegam até nós. O segredo da vitória não é vencer, o segredo da vitória, o segredo de vencer é não cansar. O segredo da vitória é não cansar, é não entregar os pontos, é não desistir, é não jogar a toalha, é não chutar o balde, é não abandonar o campo, mesmo que as circunstâncias sejam desfavoráveis. Não desanime, não desanime. Romanos 8,18 diz: porque para mim tenho por certo que as aflições do tempo presente não são para comparar com a glória que em nós há de ser revelada. E sabemos que todas as coisas, diz Romanos 8,28, 10 versos depois, e sabemos que todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. O segredo é permanecer focado naquilo que é a sua meta, o seu objetivo, aquilo que você deseja alcançar com o Senhor e para o Senhor, para o seu reino. Paulo escreve aos Filipenses: quanto a mim não julgo que o haja alcançado, mas uma coisa faço, e é que, esquecendo-me das coisas que para trás ficam e avançando para aquelas que estão adiante de mim, eu prossigo para a meta, eu prossigo para o alvo da soberana vocação de Deus em Cristo Jesus. Fique focado, permaneça focado, persiga o alvo, persiga a sua vocação, persiga aquela meta que Deus mesmo colocou no seu coração, prossiga para o alvo. Mas uma outra marca importante, uma outra marca nesse perfil de um vencedor, de alguém que já é mais do que vencedor e que Deus tem chamado para realizar uma missão especial no seu reino, e você é essa pessoa, é a marca de dar o seu melhor, a pessoa que dá o seu melhor em tudo que faz. E eu quero encorajar você nessa oportunidade a fazer isso. Sei que você já faz isso, mas quero encorajá-la a permanecer nisso. Dê o seu melhor em tudo aquilo que você fizer. Texto diz, texto de 1 Coríntios capítulo 15, verso 58, sede sempre abundantes na obra do Senhor. A Bíblia diz: tudo quanto tiver as mãos para fazer, faze conforme as tuas forças, porque na sepultura para onde tu vais, não há obra nem projeto,
nem conhecimento, nem sabedoria alguma. Eclesiastes capítulo 9, verso 10. Ou seja, dê o seu melhor sempre. Dê o seu melhor sempre. No seu trabalho, seja o melhor profissional, seja o melhor funcionário que você puder. Na escola, seja o melhor aluno. Seja o primeiro aluno, se você puder. No seu ministério, ao lado do seu pastor, dê o máximo que você puder dar. Seja leal ao seu pastor. Apaixone-se pela sua igreja. Apaixone-se pela palavra de Deus. Apaixone-se pelo Senhor Jesus. Nesse momento, em muitos lugares, ao redor do mundo, há pessoas que fariam qualquer negócio, para cultuar a Deus com liberdade. Fariam qualquer negócio para ter uma igreja para chamar de sua. Ah, eu vou à minha igreja. Eu estou indo para a minha igreja. O salmista já dizia: alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Ame a sua igreja, valorize a sua igreja, apaixone-se por ela. Meu amigo, meu irmão, meu querido líder de embaixadores do rei, apaixone-se pela sua igreja e leve os seus liderados, leve os seus meninos também a amarem a igreja de Jesus, se apaixonarem pela igreja de Jesus, a elegerem a igreja de Jesus como o melhor lugar do mundo para eles estarem, a elegerem a igreja de Jesus como a sua segunda casa. E na verdade, em muitos casos, na vida de muitos meninos, talvez ela seja a única casa, a primeira e a única casa de suas vidas, como já vi em muitas histórias. Permaneça focado nas suas metas, não desista dos seus sonhos, valorize a sua igreja, sede constantes, dê o melhor, dê o seu melhor em tudo que você fizer, sede sempre abundantes na obra do Senhor. Mas ainda uma outra característica, uma outra marca importante que você deve trazer na sua vida, que você precisa trazer na sua vida: deixe Deus ser Deus na sua vida. Guarde isso no seu coração. Deixe Deus ser Deus na sua vida. Nesse dia especial de treinamento, muita coisa você vai descobrir hoje, vai ouvir, vai guardar no seu coração. Você tem uma trajetória belíssima pela sua frente. Eu já fui embaixador do rei desde os 9 anos de idade, já comecei a trabalhar na igreja através da embaixada aos 9 anos de idade. Eu já trabalhava muito na igreja através dos embaixadores do rei. Aos 15, 16 anos de idade, eu já era conselheiro de embaixadores do rei. E na embaixada, Deus me chamou aos 11 anos de idade, no acampamento, no sítio do Sossego, para me tornar um pastor. Deus me chamou ali naquele mesmo acampamento para ser um missionário. Deus me chamou para missões, e naquele acampamento eu comprei o primeiro livro que eu dediquei já para o ministério, o livro José da Silva, Um Pregador Leigo. E aquele livro me ajudou a preparar os meus primeiros sermões. Aos 13 para 14 anos, eu comecei a pregar nos cultos liderados pelos embaixadores do rei, nas congregações que de nossa igreja, que os embaixadores dirigiam. Tudo começou ali, na organização Embaixadores do Rei. Mas um segredo que impulsionou isso foi exatamente essa visão de deixar Deus ser Deus na nossa vida. 1 Coríntios capítulo 15, verso 58 diz: o seu trabalho não é vão, Senhor. Nosso trabalho não é vão. Às vezes invisível para muitos. Às vezes aquele trabalho que nós talvez pensemos, ninguém está vendo. Quando fazem o meu trabalho lá na organização Embaixadores do Rei, lá naquela congregação, no meio do mato, escondido num bairro, na periferia, não estava preocupado se alguém estaria vendo aquele trabalho, se alguém estava assistindo aquilo que nós estávamos fazendo ali. Nós queríamos apenas realizar a obra de Deus e deixar Deus ser Deus, deixar Deus fazer
Deus realizar através de nós. E foi isso que Deus fez, e nos trouxe até esse momento da nossa vida, nos levou para a África para pregar o Evangelho lá, nos levou para vários outros lugares, em ministérios, e hoje 35 anos de ministério pastoral, e por tantos lugares onde Deus nos levou para pregar o Evangelho. Deixe Deus ser Deus, faça o seu trabalho, faça o seu trabalho, e espere, porque Deus fará o dele. Deus fará o trabalho dele. Ele fará prosperar o trabalho de suas mãos. Eu me lembro quantos meninos que depois, como conselheiro de embaixadores do rei, eu pude formar. Quantos meninos que até os dias de hoje eu encontro que passaram por mim como conselheiros, e eu os acompanhei e ajudei em momentos importantes de suas vidas. E hoje se tornaram homens e líderes importantes na sua casa, na sua igreja, na sociedade. Outros que depois eu pude alcançá-los também como pastor. Faça o seu trabalho. Faça o seu trabalho. E Deus fará parte dele. Ele fará prosperar o trabalho de suas mãos. Faça o seu trabalho com amor, por mais simples que seja, por mais humilde que seja o seu trabalho. Faça o seu trabalho com dedicação, com humildade e amor, e o seu nome entrará para a história. Entrará para a história da vida de muitas pessoas. Em 1939, o time carioca de futebol, o Vasco da Gama, contava com um jogador argentino. O nome dele era Bernardo. Naquela época os times de futebol estavam ainda se estruturando, se organizando, os times cariocas se organizavam, e o Vasco contratou um argentino naquela época, Bernardo Gandula, e um time de poucas estrelas naquela época. E quando a bola saía de campo, às vezes era complicado, quem é que vai buscar a bola? E as estrelas não queriam pegar, então aquele argentino que veio de fora, o estrangeiro, ele ia lá e buscava a bola e jogava a bola para dentro do campo. Ficava aquele jogo de empurra, quem vai pegar? E alguns faziam desentendido, e aquele estrangeiro, né, o argentino, ia lá e buscava a bola e jogava para o campo. Então durante os treinos e jogos oficiais, quando acontecia isso, virou um vício. Quando a bola saia do campo, deixa que o Bernardo vai buscar. Bernardo, pega a bola. E o Bernardo realmente corria, pegava a bola e jogava para dentro do campo, a fim de evitar que o jogo fosse interrompido, que o jogo parasse. Então, quando os times começaram a contratar, ou melhor, a se organizar, os campeões, organizar os campeonatos, eles, uma das decisões que eles tomaram é que eles iriam criar um time de meninos, um grupo de meninos, que iriam se responsabilizar agora por essa tarefa, de quando a bola saísse de campo, nos campeonatos, aqueles garotos uniformizados, organizados, eles iriam correr para buscar a bola e jogar a bola de volta para o campo. E naquela discussão dos cartolas, dos organizadores do campeonato, eles então perguntaram: mas vamos dar um nome para esses meninos que saem para buscar a bola? E alguém disse: mas qual o nome que nós daremos aos meninos? Alguém lá atrás se levantou e disse: não tem aquele argentino que sempre faz isso lá no Vasco? Todo mundo conhece ele como o garoto que vai buscar a bola, o Bernardo. E alguém falou: é o Bernardo Gandula. É, Gandula é o nome dele. E daquele dia em diante, Gandula, aqueles homens então decidiram, o nome será Gandula. Daquele dia em diante, qualquer lugar onde brasileiro se reúne para jogar bola, pode ser um campinho de futebol, um terreno baldio que se transformou num campo, um campo de várzea, uma área de várzea, em qualquer lugar do mundo, seja lá nos Estados Unidos, no Japão, na África, qualquer parte do mundo onde tem brasileiro jogando, se alguém fica responsável por pegar a bola, o nome dele é a Gandula. Faça o seu trabalho com amor, com dedicação, com carinho, com humildade.
e o seu nome entrará para a história. O seu nome entrará para a história. Deixa Deus ser Deus, faça a sua parte, faça o seu trabalho, e Deus com certeza fará o dele. Deus com certeza fará a sua parte. Peça a Deus para abençoar o seu trabalho. Um pensamento que marcou muito a minha infância, minha adolescência, ouvi certa vez o pastor Davi Gomes pregando na igreja que eu era membro, quando adolescente. Ele disse: Deus é teu sócio, faz os teus planos grandes. Meu irmão, se Deus é teu sócio, faz os teus planos grandes. Os nossos planos com Deus devem ser grandes, mas cuidado, os nossos planos sem Deus devem ser bem limitados, precisam ser bem limitados. William Carey, tão querido por nós, aquele pastor inglês, o pai das missões modernas, ele disse num dos seus sermões: faça grandes coisas para Deus, espere grandes coisas da parte de Deus. Nosso trabalho feito em parceria com Deus não é vão, não é inútil no Senhor. Deus o fará prosperar, Deus o fará multiplicar. Que Deus nos abençoe rica e abundantemente. Portanto, meus amados irmãos, conselheiros de embaixadores do rei, sejam plenos, abundantes na obra do Senhor, sabendo que o vosso trabalho não é vão no Senhor. Amém. Deus o abençoe. Digital, né? Agora eu tô me escutando, Alexandre, mandou ok pra mim, por favor. Ok. Então, voltamos aqui à nossa... Vamos comentar sobre algumas dúvidas que surgiram aqui no chat da transmissão. A primeira pergunta é: o curso de formatura será presencial? Sim, nós teremos um culto de formatura presencial, que provavelmente será na Primeira Igreja Batista do Ingá, onde vai ser onde teremos as aulas, né, semipresenciais, podendo também ser em outra igreja. Nós vamos resolver isso no período do curso, e nós vamos avisar com bastante antecedência, e na igreja que nós realizarmos o culto de formatura também será transmitido pelo YouTube. Então, de casa vai dar para participar. Quem for presencialmente vai receber o certificado e a carteirinha do Departamento Nacional de Embaixadores do Reino, o DENAE, vai receber em mãos, né? E quem não for participar do presencial, a gente pode enviar por e-mail. A segunda dúvida: será apresentado um novo sistema de postos? Sim, o novo sistema de postos será apresentado pelo conselheiro Lucas Mourão, da cidade de São Gonçalo, inclusive ele que coordenou a elaboração dos novos manuais. Então, eu acredito que seria a melhor pessoa para poder estar dando essa aula, porque ele orientou os procedimentos dos novos manuais. Eu, como professor de língua portuguesa, em um dos manuais eu fiz a revisão, né, da gramática. Então, o Lucas Mourão, ele tem conhecimento sobre o assunto e ele vai poder discutir durante a aula com vocês, assim como tem outros componentes curriculares que vocês vão estudar, que vai ser de grande valia para o aprendizado de vocês, né? Temos vários comentários aqui no chat, né, as pessoas... se apresentando,
dando seus testemunhos de como a embaixada, a organização Embaixadores do Rei fez diferença na vida. Muito bom mesmo a participação de vocês aqui no chat. Agora nós vamos para o sorteio. Nós temos aqui, quem preencheu aqui a lista, nós temos 8 nomes, né? Eu vou compartilhar, vou tentar compartilhar aqui a tela com vocês, que fazer ao vivo não é muito fácil, porque a gente não tem muita experiência. Vamos aqui então, vou ver se eu consigo compartilhar com vocês. E aí, Alexandre, você confirma para mim no WhatsApp aqui, por favor, se está sendo compartilhado. Ok. Então, nós temos 8 inscritos que colocaram seus nomes aqui na lista, né, do sorteio. E vamos sortear, vamos ver quem vai ser. Ah, vou falar os nomes aqui primeiro, quem está inscrito, né? O número 1 é o Igor da Costa. 2 é o Matheus de Souza. 3, o Juan Pablo. 4 é o Roberto. 5 é a Marinalva. 6, o Wellington. 7 é o Matheus. 8 é o Sullivan. Ah, e tem mais um aqui, eu perdi na contagem. 9 é o Marcos. Eu não sei se alguém ficou de fora, mas pelo que chegou aqui na inscrição do link, foram 9 nomes para mim. Então eu vou fazer o sorteio aqui com esses 9 nomes que apareceram aqui para mim, tá bom? Vamos ver quem vai ser o sorteado ou a sorteada. Aqui para mim apareceu, não sei se já está aí na tela, diz aí, Alexandre. Aqui para mim apareceu o número 1, que foi sorteado. Né? E o primeiro, o número 1, vamos ver aqui então quem é. É o Igor da Costa, de Itaboraí. Parabéns, Igor, de Itaboraí. Você vai receber um presente da lojinha dos Embaixadores do Rei. A gente vai enviar esse presente para o seu endereço, tá bom? Ou a gente combina, dependendo, entregar você na formatura, já que você já mora aí pertinho. Nós temos representantes aqui de Itaboraí, Macaé, Jacareí, São Paulo, São Bernardo do Campo, São Paulo, São Luís, Maranhão, Casimiro de Abreu, Rio de Janeiro, Macapá, Macaé, Tanguá, São Luís. Nós temos gente de vários lugares aqui participando, né? Isso alegra muito o nosso coração. E tem outros também que não puderam participar por conta de ser domingo, de estar com suas famílias, mas vão assistir essa aula inaugural posteriormente. E é isso em questão do sorteio, né? Nós estamos muito felizes, com todos que participaram aqui desse encontro, né? E acredito que vai ser um curso muito abençoador. Nós estamos com 60 inscritos, nós queremos fechar a turma com 100 estudantes. Nós temos até o dia 10 de maio para fechar as inscrições. Então, convide seus amigos, convide suas amigas para se inscrever no nosso curso. Nós temos 40 vagas ainda disponíveis, né? Agora nós vamos ter uma palavra, uma breve palavra com o conselheiro, né, o coordenador e conselheiro Douglas Cordeiro, que vai dar umas palavras breves e fazer a oração final. E após a palavra dele, nós finalizamos então esse encontro. E desejo que todos sejam abençoados pelo Senhor Jesus.
Olá, Douglas. Boa tarde. Boa tarde, Nevio. Tudo bem? Tudo certinho. Então, você pode dar suas palavras aí para a gente, né? O Alexandre está aqui também com a gente. O Alexandre nos ajuda demais em todo o período do curso. O Alexandre é de Belo Horizonte, participou da nossa turma do DCE Fluminense. É, pode dar suas palavras, então, Douglas, em seguida orar e nós vamos finalizar. Amém. Queria dar boas-vindas para todo mundo, né, que está leiteando aí fazer o nosso curso. Dar os parabéns também para o Levi, para o Alexandre, que estão à frente aí, junto com um corpo de conselheiros ajudando, mas os dois estão tocando esse projeto aí para a gente. Louvo a Deus pela vida de vocês dois e pelos demais também. E dar boas-vindas para todos os futuros conselheiros que estão inscritos aí no curso, aqueles que ainda não estão inscritos, aqueles que estão na dúvida, que estão se decidindo. Eu, como coordenador do Departamento Niterói, fico muito feliz por estar sediando esse curso. Confesso que é um pouquinho diferente, né? Esse momento que a gente vive mudou um pouquinho as coisas. A gente gostava de fazer aquela união 100% presencial, mas sei que está um pouquinho difícil. Mas o Levi teve essa sacada aí, esse toque aí para estar fazendo esse curso. Primeiro foi online, agora está fazendo o híbrido. E, poxa, fico feliz por tudo que vocês têm ajudado, contribuído com o nosso departamento, com os embaixadores do rei. E que Deus possa estar sempre capacitando vocês para estar, não só a gente, mas ajudando também os outros departamentos também. Louva a Deus pela vida de vocês. Amém, amém. Muito obrigado pelas palavras, a gente fica muito feliz. A gente é também muito alegre em poder ajudar e cooperar o departamento interioense. Então, aguardamos, então, você pode orar e finalizar, então, nossa aula inaugural, por favor. Amém. Oremos. Senhor Deus, meu Pai, Senhor, muito obrigado, Deus, por esse dia, Pai, por esse domingo, Pai, em sua presença. Eu te agradeço, Deus, pela vida do Levi, Pai, do Alexandre, Pai, que estão tocando esse projeto do curso de conselheiros, ó Deus. Te agradeço por cada líder que está sendo formado nesse curso, Pai, por cada novo conselheiro que sairá formado nesse curso, que o Senhor esteja já preparando o ministério, Pai, de cada conselheiro aqui, ó Pai. Tu sabes, ó Pai, que o trabalho é para o reino, Pai, o trabalho é para ti, Deus. E que através desses conselheiros, ó Pai, muitos outros meninos, ó Pai, venham a ser alcançados, ó Pai, e venham a ser homens do Senhor, ó Deus. Fica, Pai, com os planejamentos, ó Pai, com a organização desse curso, ó Pai, que tudo, ó Pai, venha acontecer, ó Pai, conforme a Tua vontade, ó Pai. Esteja capacitando, ó Pai, esteja dando forças, ó Pai, para toda a liderança, para todo o corpo de conselheiros que está envolvido nesse projeto, ó Deus. Que tudo possa ocorrer conforme planejado, ó Pai. Fica, Pai, com o restante desse dia, Pai, abençoe todas as pessoas que estão, Pai, assistindo, Pai, essa aula inaugural, Pai, que o Senhor esteja abençoando, Pai, a vida de cada um, Pai. Muito obrigado por tudo, em nome de Jesus, amém. Amém, amém. No dia 10, então, pessoal, finalizam as nossas inscrições, não deixe para a última hora, porque as vagas, elas termina muito rápido, tá bom? Nós estamos muito felizes por vocês terem participado desse encontro, dessa aula inaugural. Desejo que vocês tenham um excelente domingo, tá bom? Tendo alguma dúvida, pode nos procurar através do grupo da turma que já foi criado, pode mandar mensagem no privado. Nós estamos totalmente à disposição para poder servir os irmãos e as irmãs nos ministérios, nas suas igrejas. Deus abençoe. Tchau, tchau.